O Rio Grande do Sul reduz mortalidade infantil. Os números foram divulgados agora pela manhã em solenidade no Palácio Piratini. A Secretaria da Saúde comemora o coeficiente de mortalidade infantil, que ficou em 10,1 para cada 1.000 crianças nascidas vivas. O índice ficou acima do desejado, de 9,9, mas o secretário ressaltou que o estado está bem próximo disso. Alguns municípios, inclusive, atingiram esse índice, que foram os municípios de Gravataí, Santa Cruz do Sul e Canguçu. Esses municípios hoje estão recebendo o certificado de mérito da Secretaria de Estado da Saúde. Marta Crote, para o Canal Aberto.